Nada bala. Aí não foi nem lá, mesmo. Caralho. Eu achei que era zoom, não sabia que era refém essa porra. Pode preparar. É, refém mesmo, essa porra. Ih, esse daqui é melhor jogar de TR. Eu sei por levadeira. Ah, meu, por que os caras smokaram tudo? Não, isso que eu ia perguntar, por que smokou? Dá pra ver nada? Você poder madeira. Você poder madeira. Para dar mais pressão. Ah, o cara smokou, que bosta. Tem dois. Tomar no cu, velho. Ei, você poder madeira. Tem quatro aí, ó. Um cepo bem duro. Para dar mais pressão. Mais especificamente como esse. Cepo de madeira. Não dá, pô. Quando é no do cabrão pro outro lado, aí que fudendo. Ai, ai. Você é poder madeira. Você raspa a cabeça no prego para dar mais pressão. Eita. Aí, pá. Prego prego muda a peste. O cara bate, chega e esmaga. Martelo bem forte, porque... Não smoke essa bosta desse... Eita, sai, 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 sai. Os cara... Não vai dando de verde aí, tem que esperar, pô. Ah, o cara tomou aqui por baixo. Cara, a gente só tá entrando nas equipes erradas, mano. Ó, aqui ó, dois aqui ó. Tem aqui, ó. Tem na frente aqui, ó. Hã? Caralho, como o cara me acertou ali, mano? Porra! Então tá, né? Ai, ai. Caralho. Aí sim, oh. Ih, mochileiro aí, tá se carregando, morreu. Tomou na mochila. O Alex é potência, botou o cara nas costas e foi embora, viu? Que... E tomou logo em seguida também. Patamente um elefante nas costas, quem não me vê. Quando bota os reféns. Toma nas costas, né, viado? Aí. O cara vai vir embaixo de novo. Você tá fazendo banheiro aqui, White? Seguiu o White, White foi pro banheiro, porra. Mano, vontade de cagar da porra. Ó, granada aí. Flashbang. Eu só digo uma coisa, não me segue não. Eu não sei, cara. Não. O que o sapo tá fazendo? Filha da puta! Em cima tem. Não morre não, desgraça? Porra, mano! 10 mil tiros no cara, o cara não morre? Sai daí, mano. Ah, tá. O cara na base aí, ó. Chupa, viado. É. Tem o caju azedo agora. Tô sem munição, cara, acredita? Caju matou o Joey. Onde é que tu morreu, Joey? Morri. Aonde? No refém. Morri no refém. Ele tá aqui em cima. E tá atrás da. É, na frente do refém. Tem uma salinha. Troca. Não, cara, peraí, tá se carregando um rinoceronte. Parece que o cara tá carregando um rinoceronte. Aí, aí, na sua frente aí, ó. Aí, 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 voltou. Passou. Tá na sua frente da esquerda. Aí, aí, aí. Boa. De bro. Da direita, desculpa. Confio em você, Caju. Tá bom, 7/2. Caju tá vendo. Ó, louco. Cedou, Caju. Ah, tem um bagulho que se chama kit do resgate. Hã? Pega mais rápido. Deu lá, qual é que é? Não acerta mais rápido. É, não sei, eu vou comprar aqui, vai que eu chego lá perto dele. Caralho,
Cara, não adianta vir aqui por cima, não sei porque eu venho. E você, Jace, você é tryhard. Você não tem medo da morte. Você abraça ela, cara, e se liga, depois fode com ela. Eu vou lá com o Ed no banheiro de novo. Né? Vamos, vamos cagar aqui, grande. Caralho. Muito aberto aqui. Que filho da puta, mano. Ah, mano, o cara quase morreu. Tá, 94. Matei ele. Matou? Pega minha arma, Diego, pega minha arma. Opa, exatamente o que eu fiz. Cadê? Chama quem? Poxa, eu tô campeão. Nossa, gostei da sua arma, hein. Puta que pariu, olha isso. Chama que é nóis. Chama. Mata, tio. Mata ele. Boa, tio. Ô, louco, hein? Que isso? Arma do Ed. Aí sim. Zeus, cara. Gostei dessa arma. Chama que é nóis. Ah, esqueci de comprar o kit de resgate. Será que eu não vou pegar mesmo? Vou ficar ali na. Na cobertura? Eu sou tryhard, né? Mas vai que né. Vou ficar passeando de novo. Calma que é nóis. Aqui em cima tem, parece que jogaram alguma coisa aí. Nossa, tá todo mundo aqui marcando. Puxaram tudo, tá ligado? Tá avançado. Putz, não matei. Olha quanto de vida o cara. Nossa, era o Alpe. Ah, tomar banho. Ah, sai fora. Mario Verde. Eu com 90, 53 de vida. Nossa, sai daí, mano. O cara não morreu, velho. Perdi a arma do White. Ah, velho. O cara matou no scope, Alex. Eu e o Joey lá, o time. É 2 pra 1 aqui, mano. Tu viu que o cara tava em cima do telhado? É porra, doido. Kit resgate, do aqui. Porra, Alex, você tá pra errado. Querendo matar o cara no choque. E é só um tiro, né? Tem que pegar em cheio, velho. Ah, não, morri. Ah, banheiro tem. Debaixo. Banheiro debaixo tem. Porra, cara. Menos 98 do cara de vida, brincadeira? Não tinha nem como, ele me pegou ali na. No susto. Isso aí nem. Ele pegou no banheiro e fudiu. Foi. Você foi. Foi que nem senti, ô louco. Cara, é cruel. Um tijolo. Usa calça saruel, né, Jack? Né? Você não usou tanto naquela calça, né, que era moda? Ah, eu não, eu deixei pra apertadas. Você, meu amigo. Eu gosto de garagem com você, não eu. Putz! Calça saruel é sacanagem, velho. Ô, Luverão usa... Só o tijolo? Só o tijolo. Chavoso. Moleque piranha. Veio lá no joelho. É um tijolo ali o cara, né? Pega o remédio e tijolo do mal. Nossa. Uma raça ruim, bicho. Tudo mal. Dei barg. Vou comprar. Vai ter banheiro de novo, hein? Molotov e de CT. Toma aí o banheiro. Vai se fuder agora. Vem. Vai, aparece aí. Tá sentando a lenha aqui já, velho. Esses mapas de operação aí, né? Satanagem com nós. Vem. Tem banheiro? Até que já matou um ali.
Ai, enrosquei aqui na escada. Ah, mano, é sério, cara. Menos 87 de vida. Ah, velho, como é que esse cara tirou em mim, mano? Nossa, agora fodeu. Alp do Jefferson. O cara me matou com a... É mesmo. Jefferson Games. Alp, eu tava nem de Alp. Alp do Jefferson. Caralho! Cara chato, mano, me dá a volta. Tem outro com M4A1 do Jefferson, bate tudo com as armas. Lixo. Foda do nome os caras, cara. Eu vou fazer o que, né, velho? Nossa, sim, já era. Cara, essa Zop é foda. Tomou na bunda aí, ó. Sem chance. Eita. Pegando. Ô louco! Ó o cara matando todo mundo com a arma do. É baiano, cara. Tem um, cara. Nossa. Ó, a arma do Jack fazendo sucesso ali. Pois não, é? Esse cara corre com o cara nas costas mesmo. É o kit, pô. O cara é galudão, pô. Kit resgate tem o quê? Fogo no. Fogo no rabo. Touro do mal. Olha só, mano. Counter Terrorist Swing. Tem que levar pelo menos um. Pois é. Ah, é? Não acabou? Pô, ah, acabou. E por onde é que eu vou? Por onde eu vou, amor? O pior que eu gravei isso, Jack. Jack achou que era o Jack pulou, cara. O Jack pulou. Ai, caralho. Essa foi foda. Ah, voar, voar. Tudo isso aí. Jack Biafra. Esse cara tem. Todo mundo juntinho. Tentar acertar. A granada pela janela, ó. Nossa, que bala. Não adianta ficar ali. Caralho, as balas estão varando aqui, meu. Eu vou morrer. Ei, é só pra mim ou pra vocês entenderam o monstro que o Joe iniciou? Aham, pra mim também. O Action e o CS. Toda hora. Não, pô, tá faz tempo aqui. Ah, pode ser que na hora que eu começo a gravar, né? Pode ser, né? Sei lá, de repente. Provável. E aí, dá cover aí que eu vou lá. Aí, o cara aqui na esquerda. O cara aqui, ai meu Deus, não sei quem é, pegou, cara. Vem, vem, tem um, morre os três, né? Cadê o baiano? Cadê o baiano? O cara espirrou de peidou. Ali, ali, ali. Ei, meta as horas aí, cadê a porra da Clay? Não, né? Calma, Deus, calma, macho, calma. Clay, cadê a porra da Clay? Ô, Diego, como é que tu caiu ali? Explica aí como você caiu. Diego suicida, pô, o cara bangou. Vixe, cuidado aí. Já foi 10 de vida já. Ai, meu Deus, o fogo. Eu não sei como é que eu sobrevivi, meu. A primeira bala que tomei, eu já fiquei com 30 de vida só. Tá bruno. Ah, não peguei flash. O cara tá meadão ali. Nossa, tem dois ali. Ai, caralho. Mas assim que sim. Porra, essa tá foda, hein. Ah, tomei uma flash nos olhos. E a bala tá varando. Normal, né? Corre, Berg, corre! Jack tem na sua frente. Ei. Tem dois aí, tá? Tem um querendo dar a volta. Cara, dá a volta e dá as costinhas nele. Aí, aí, aí. Boa. Só boa, tem um dentro do banheiro. Dá volta, Jack. Cuidado, tá na sua esquerda aí. Na sua esquerda.
Tá aí, tá na salinha aí. Aqui? Parado. Não, depois da escada tem uma entrada aí. É, tá aí nessa entrada. Na distância, atrás de você, atrás de você, atrás de você. Caralho. Ah, vi o cara eu lá tô cá, embaixo. Tem um cara porra, embaixo, na embaixo, coisa, na base da gente. Ô, Thiago. Eu tô morto. Agora ele já andou, já. Eu achei que era tu que tava ali do meu lado. Aí. Eu sou finado há muito tempo aí Tinha nesse falado que o jogo. cara tava em cima, Joyce. Eu voltei lá pra trás procurando o um maluco. Ele tava em cima. Tava em cima. Procurando o um maluco atrás. Entendi. Né? Mas como que sabe que tá em cima então? Não entendi. Mata Tem um pombo. coelhinho que sobe ali, pô. Não era uma arma não, peguei uma mata pombo. Ô desgraça, velho. Quando tá arma pra pegar, É, pegou pegou uma arma mata de pombo. alguém. Lidei com ela. Os caras smoke ali, a escada não dá pra ver nada. Ah, é? Meu Deus, mano. Tree Fire. Cara tá lá em cima, tá vendo? Ai, eu não dá, não era pra aparecer ali, cara. Tá na escada aí, Jack. Onde você tá ali, tá aí de novo? Ele tá na escada com uma AWP. Na direita. A escada à direita. Ah, do lado da frente, né? Cadê você? Pera aí. É essa a escada mesmo. Nossa, tomou duas balas, velho. Cara. O cara vai subir. Não é eu, pô. É você? Oi, Joe. Deixa eu ver sua câmera. Aí. Tá marcando do lado esquerdo. Ah, velho. Dá pra pôr meu kill. Sei lá, só tem um só. Eu tô dando assist pra todo mundo. Tá aí. Aí mesmo, eu ia falar. Tava na sua frente. Vou de brawl, Ai, pá. puta, eu ia falar. Tá Não. premiado. Na hora que eu ia falar, essa Não, deixa eu bosta. ver se você tirou 24. Vai se arrombar, mano. Esquerda, esquerda. Boa. Carrega, bichinho dele. Cadê correr? Tá doido. Essa granada de fumo aí é a fumaça? De fumo? De fumo. Ela é do Bob Marley, assim? Nossa senhora, Ah, velho, tomei de álcool. Ei, que granada fodida no Essa. Ô, filha da puta, dá rede aí, calói! Tá res. Caramba, granada de fumo, foda. Opa, foi. Eu roubei uma granada do cara. A granada de fumo nunca Ai, ajuda. caralho, o cara falou, com certeza deu call. Filho da, o Obviamente. cara virou atirando. Ah, foi. Ih, já foi. É burro. Atingi 8 vezes o. Não. De 8 vezes ele tirou mais de 100. Pior é quando aparece, tirou 170 de dano do cara. E não matou, né? Cara é o Hulk. Ó, pra mim já apareceu já. Já essa peste assim mesmo, de vez em quando ele buga. Quem tá vindo da gente? Ninguém? Ninguém. O cara tá com colete de adamante. Adamante com vibranium. Chama que é nóis. Para tijolo. Você já viu o memezinho que fala? Olha a pedra e o maluco dá uma pedrada no maluco. Meu Deus. Preso, tá ligado? Ah, eu vi. Aí ele fala, olha a pedra. Aí, Meu, aquele bagulho veio de o longe, olha a tá cara. Os caras estão tudo lá atrás, tá? Morreu os três, já. Já, pô. Pô, aquela Comer. pedra vem muito de longe, velho. Dá um rei Pedrada todo, do cara. caralho, né, Alex? Tá tudo varanda de repente, as filas da puta. Dois animal no mesmo refém. Uns animal. Boa, que é isso? Falei de tijolo, tijolo, tijolo é foda. Esse tijolo. Tijolo sem furo. É. É um bom.
cabra, né? Eu comprei foi a scout. Ai, ainda bem que eu tinha uma rodada. Pra largar, vou pegar outra arma. Eu estacionei faz umas 5 rodadas, eu não faço mais pouco. Eu ruxar logo assim. Eu sou tryhard. Aconteceu. Tudo tranquilo. Smoke. Smoke you eat every day. Every day. Nossa, cabra. Maldição da puta. Fala aí, mauzinho. Oi? Cara, eu não uso os macros dele. Não tô falando do macro, não. Você tá curtindo o mouse, né? Da pegada do mouse. Ah, tá. Sim, sim. Agora eu tô acostumado, né? Porque ele é pesadão, né? O mouse tá. Me acostumei. Pesadão. Easy! Esses mouse. Vocês são do mouse. Eita, velho. Tá quentinho. Pesadão. Meu papacapim do meu sonho. E o zóio do cara, mano. Tchau. Fogo da da. Nossa, só porque eu troquei de arma. Aquela porra é doente, não, mano? Falada. Ai, ai. Droga. Easy, peasy, lemo, squeezy. Pessoal. Sumiu. O cara sumiu, velho. Vem papacapim do meu sonho. Ô papacapim do meu sonho. O cara tá até agora com a arma ali. Ou ele pegou depois de novo? Ele tá tocando a arma do White ali. Minha arma? Uhum. Minha pistola. O pochésimo. Easy peasy lemon squeezy. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, Jeff Kew. Olha o White. Olha o White. Tem um sniper. Help. Oi. Tem uns caras ali na frente. Olha lá, o zóio dele lá. Matei o White. Mas eu sou mais rápido que ele. Eu já rushei. Nossa, quanta bala. Se eles aparecerem aqui, eu vou dar bala. Eu tô cego. Puxa pra onde? Já tá mais. Calma com a bengala na cabeça. Passa cal. Ah, mano, o cara me matou de Mac 10, mano. Ele tomando um furico. Tem 3 vivos, cara. Mata ele. Ah, dei de um cara do meu lado. Eu não peguei aquele refém, não sei. Mata correndo. Joe, ele correu. Não, Joe, fica aí. Ai, caralho. Vai tentar dar costa. E o cara metendo a peixeira nele. Meu